Fala pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no canal Fofoca TV News. Quero pedir o seu like antes de mais nada, né? Sua inscrição, seu compartilhamento. E lembrar vocês que tem um aplicativo em parceria com a Marvel que tá pagando dinheiro adoidado pra galera. Não perca tempo, primeiro link da descrição. Você tem acesso aí a um vídeo que eu fiz mostrando como é possível ganhar dinheiro através desse aplicativo, tá? Dá pra ganhar até R$500 por dia, não é por mês, é por dia. Corre lá. Bom, recentemente, né? Tivemos aí a notícia do término de Nicole Bals com seu marido. Isso mesmo, a Nicole Bals terminou com o Marcelo Bimbi. De acordo com informações, o ex-fazenda teria traído a Nicole, tá? Durante uma viagem que ele fez no Acre. Porém, essa notícia começou a circular já tem uns 2 dias. Mas até então não se tinha provas dessa traição. Porém, agora, o Léo Dias conseguiu aí um furo de reportagem exclusivo, né, pessoal? O Léo Dias sempre consegue esses furos, né? Um excelente jornalista. E ele conseguiu um vídeo que mostra, né, o ex-marido aí da Nicole meio que de gracinha com uma outra menina, né? Durante a viagem que ele fez pro Acre, tá? Bom, muitos famosos estão inconformados, né? Estão chateados. Até a Tata Werneck se pronunciou e disse: "Amo a Nicole Bals, que babaca um cara trair ela e ainda fazer vídeo, né?" Entre outros famosos que também acharam muito feia a atitude aí do ex-marido. Eu vou rodar o trechinho do vídeo, tá? Que o Léo Dias soltou aí, mostrando esse exato momento. Depois eu quero a opinião de vocês. Roda aí. Bom, meus amigos, vocês viram aí, né? Agora deixa pra mim nos comentários. Vocês acham certo a Nicole já ter largado ele logo de primeira assim? Ou vocês acham que ele merecia uma segunda chance? Clica aí também no primeiro link da descrição e aprende a usar o aplicativo que tá revolucionando a internet e pagando dinheiro pra galera. Até mais, tchau.